Oi, gente, tudo bem com vocês? Continuando o vídeo anterior aqui, né? Hoje é o grande dia do chá revelação da Laís. E, gente, tô muito nervosa, ai. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Eu já arrumei a caixa, assim, com o primeiro balão, né? Que eu quero colocar lá, metalizado, bonitinho, com o nome direitinho. E lá eu vou arrumar um quarto pra eu trancar lá e encher os balões quase que na hora da revelação pra não murchar, né? Como eu tinha explicado pra vocês anteriormente, porque eu fiquei com medo do gazélio não ficar dentro do balão de látex muito tempo, porque eu fiz o teste e não deu certo, né? Igual eu falei pra vocês. Então deixei pra encher lá e eu já tô até arrumada, que eu tô indo mais cedo pra olhar o sítio, porque eu não conheço o sítio. Então quero olhar, ver direitinho onde eu vou fazer cada coisa, né? E eu vou mostrando um pouquinho desse dia aí pra vocês. Esse é o look que eu tô indo, ó. É um vestidinho bem soltinho, ó, pra ficar bem à vontade. Coloquei um cintinho marrom pra combinar. Tô indo bem neutra, né? Porque eu não posso dar spoiler. E coloquei esse mule aqui, ó. Tá vendo? Que é neutro também, ó. Begezinho, que dá certo. E é bom que eu vou ficar bem à vontade, bem confortável. Aí o look ficou assim, ó. Tá vendo? Eu só revitalizei hoje mesmo o cabelo, ó. Tá vendo? Bati um secador pra dar mais volume no cabelo, ficar bem inflado. Coloquei um relógio, umas pulseirinhas. E é isso, gente. Até ofegante, porque eu tô assim, na correria aqui. Acabei de arrumar o Bernardo. Bernardo e Cláudio já tá lá no carro me esperando, que eu coloquei a caixa lá, coloquei tudo lá. E agora eu vou trancar aqui e vou ir, gente. Então, bora lá. Cheguei aqui no sítio. Olha que lindo esse sítio. Nossa, todo arrumadinho, olha só que lindo. Nossa, achei lindo. Olha, piscina linda aqui. Olha, tem tipo uma... Ali é uma cascata? Ducha? Uma cascata, ó, ali. Gente, que lindo, olha. Muito bonito aqui, viu? Nossa, gostei. Olha, tudo arrumadinho. Olha quem tá vindo aqui, gente. Todo felizinho. Olha, que legal. Ó, oh, ainda tá aí, gente, ó. Pronto, preparado. Pra cá, a Laís colocou uma cama elástica pros meninos brincar e tudo, né? Ó, Bernardo tá pra lá, ó. Ó, que lindo, hein? Olha que lindo. A cascata, ó, que legal, hein? Não, e o sol esquentou. Olha, Bernardo, que lindo, Bernardo. Nossa, top. Ó, que terminar, você dá um tibum aí. Oh, pra cá é grande, gente. Nossa, tem até banheiro aqui. Ó, oh, tem uns banheiros aqui fora. Aqui tem churrasqueira, área de churrasqueira. Olha, que lindo. Olha, pra cá já tá tudo arrumado, as mesinhas posicionadas. Olha que lindo, gente, o espaço. Que espaço bom. Nossa, muito bom. Olha, que lindo que ficou aqui, gente. Tá tudo arrumadinho já, olha. Ali, Larissa ou Luca. Olha, gente, que linda a decoração. Nossa, tá lindo, lindo, lindo. Olha, cheio de ursinho. Muito delicadinho, né? Olha só, que delicado. Olha o bolo, que lindo. Ficou muito lindo, gente. Olha só. Ai, amei. Gente, olha quem está aqui. Outra pessoa. Olha que linda que ela tá, gente. Gostaram, nossa, gente, do linda, look. Olha. Ficou linda. E esse cabelo liso, então, nossa. Eu estiquei pra ficar assim melhor, né, gente? Nossa, não sabe, cabelo cacheado improvisado. Piada, tem outra bonita, tem um dia que tá feio, então. Bom que fica mais prático, né, pra ela? É, mais prático também, que ficar mexendo com um monte de coisa. Isso, então, mesmo. Só tira a touquinha, pra gente fazer aquela touquinha de meia, que não pode falar. Quem faz aí sabe o que eu tô falando. É mesmo. E aí fiz aquela touquinha, gente, só tira a touquinha, passei a mãozinha. Gente. Você tá ansiosa? Muito, muito, né? Ela está tensa, gente. Tô tensa, né? Tem hora que do nada ela fica toda séria, assim, pensativa. Isso. Porque ela tá tensa. Eu falei com ela que eu tô mais tensa do que ela. A Letícia tá aqui no nervo também. Gente, nossa, do céu. A gente vai comer, né? Igual meu coração tá acelerado. Eu sonhei a noite inteira que tava tudo errado. Que a Letícia inventava de acender fumaça. A fumaça não acendia. Nossa, a Letícia pegou um pacote de confete e jogava. Meu Deus do céu, gente. Ela falou que ela é improvisada, né? Pelo menos ela tem um plano já, B. Já acordei na oração hoje, minha filha. Por quê? Não pode dar nada errado. Ai, mas vai dar certo. Não tirar, se Deus quiser. Falta tá pouco pra gente descobrir. Falta pouco, gente.
A Leia tá se maquiando, gente. Eu tô felizinha aqui. Daqui a pouco vocês vão ver ela transformada. Ai, gente, se for Larissa, eu vou chorar. Se for Luca também. Eu quero um dos dois, né, Leia? Você é tão gostoso, né? A ansiedade que dá no coração. Nossa, da gente. Demais. Nossa. Mas vocês estão tudo muito calmos, só eu que tô ansioso. A Leia já comeu não sei quantas cutículas ali. Nossa, essa semana foi a semana que minha unha ficou mais curta, porque eu comi mesmo. Sério, quebrou todas. De tanto eu mordei. Fiquei muito ansiosa, gente. Mas não, amor. Mas chegou, graças a Deus. Graças a Deus. Não vou mais sonhar com chá. Pelo amor de Deus. E a Leia tá usando vestido que eu dei de aniversário. Olha que lindo. Desse vestido de aniversário, ó. Ela gravou o blog lá pro canal dela, no dia do aniversário dela. Olha que lindo que ficou, né? Vocês amassam aqui atrás. É, pra dar um pau sutiã. E agora eu vou acabar de fazer essa make aqui. Também é coisa simples, não gosto de muita coisa, não. Isso aí, Léo. Tá lindo. O vestido ficou perfeito. Ficou lindo assim. Olha só, o Bernardo já tá comendo, chegou na hora do almoço, a Laura sentou com a gente. Gente, a Laura tá uma princesa, olha isso. Tá comendo. Cláudio tá aqui, ó, só nos óculos escuros. Quê? Muita claridade no óculos escuros, não aguento não. Ó, comendo aqui já, gente. Fiz um singelo pratinho pra mim. Singelo mesmo, né, amor? Ai, ai, então nós vamos comer. Bernardo almoçou, tá aqui, ó. Né, Bernardo? Olha como que ele tá lindão, gente. Como que ele tá lindão. Ele tá lindo. Tava boa a comida. Já chegou falando que tava com fome. Tá tipo um chiclete aqui, ó. Que nos enfeitinhos de mesa tem, cheio de doce, ó. Né? Gente, olha só quem eu conheci. Ai, meu Deus! Famosa Jennifer, gente. A Larissa só fala da Jennifer. Ai, gente, nós viramos amigas, assim, íntimas, né? Confidentes. E ela é uma gracinha, gente. E as meninas são lindas, gente. Ah, ela que é linda. Mas, gente, não, sério, pessoalmente, essas meninas é um sonho. E a cozinha da Mames é um sonho pra mim. Eu tô assim, Jennifer, você aproveita que tem muita gente querendo comer a comida e da Mames. Eu comi duas vezes. Gente, ela é muito simpática. Nossa, amei conhecer. Dá até vontade de chorar, misericórdia. Nós estamos tudo chorando, hein? Se chorar, todo mundo chora. Não faz comigo. Meu olho já é grande. Gente, olha quem eu encontrei novamente. A Dani. Oi, gente, tudo bem? Prazer em encontrar com a Letícia. Acabei de falar com ela, gente, pessoalmente. Vocês não têm noção, tá? Pessoalmente, ela é muito mais bonita do que por foto. Gente, já tá exagerando. Não tô, não. Por foto, ela é bonita, mas pessoalmente, nossa senhora, foi pintadinha. Ai, eu falei com ela assim, eu vou sair daqui me achando. Mas é muito bonita. Gente, a Dani também tem um canal, viu? O canal dela é pequeno lá. Eu vou até deixar o link pra vocês na descrição, pra vocês irem lá conhecer o canal dela. Tenho certeza que vocês vão gostar, viu? Obrigada, amor de pessoa. Obrigada, espero vocês lá, viu? Gente, tá chegando a hora. Eu vim aqui pro quarto pra preparar aqui, ó, a caixa. Gente, e eu coloquei a caixa dentro do banheiro, pra vocês terem uma ideia. Porque as janelas que nenhuma tem cortina e são tudo transparente. Então dá pras pessoas verem o que eu tô fazendo aqui. Então a caixa com os balões que eu tô enchendo tá tudo aqui, né? E eu já tô preparando tudo aqui daqui a pouco, que é a revelação. Ai, tô muito nervosa, gente. Ai, nossa. Ai, vamos ver como é que vai ser, né? Tomara que esse caia na minha pegadinha, né, gente? Mas tá dando tudo certo, tô enchendo tudo aqui certinho. E depois eu vou encher também o balão preto, né, direitinho. E é daqui a pouco. Ai, tô nervosa. Olha que emboleira que eu fiz aqui. Aqui tá, ó, o cilindro, né, do gás hélio direitinho, né? Então eu tô enchendo os balões e colocando aqui. Aqui vocês já estão vendo, né, gente, o que é. Estou revelando aqui pra vocês, né, agora não tem problema eu mostrar, porque a hora que eu postar esse vídeo, a Laís já vai ter revelado no canal dela. Então sim, gente, sim. É uma menininha, gente. Minha sobrinha. Ai, tô muito empolgada. Vou até falar baixo, né, pra ninguém escutar. Então tô muito feliz e tô enchendo aqui, ó, os balões. Tem uns que tá escrito, é uma menina e umas coisinhas. E tem outros que são lisos. Aí eu tô misturando os dois, porque esse aqui eu achei esse balão muito grande. Então não vai caber muito balão se eu colocar só esse, sabe? Ai, gente, tô na maior bagunça aqui, ó. Tô arrumando as coisas aqui, aí eu vou continuar enchendo e colocando aqui dentro. Thank you.
played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back. Gente, terminei, ó. Fiz um arranjozinho também de balão, ó, pra colocar de um lado do outro na hora que for abrir a caixa, né? O balão ali das interrogações tá cheio já. Coloquei nesse bastão aqui, porque como ele tá pesado por causa dos confetes, ele não quis flutuar igual esses outros aqui. E eu passei um fitilho aqui também pra evitar que a tampa abra, que eu já enchi de balões. Gente, vocês não reparam, eu tô mostrando pra vocês no banheiro, não, porque foi o único lugar que ninguém vê, tá? Mas aí agora eu vou lá e na hora certa eu venho aqui buscar tudo. E olha só quem tá aqui, gente. O Cláudio. O ainda, oh meu Deus, o Thiago. Gente, eu tô tanto pensando nesse chá que eu tô pensando até no ainda. O Thiago tá aqui, o meu pai tá ali, ó. Já almoçou, pai? Já almoçou? Olha lá, está ali tirando foto com a Ender tal. Olha só quem tá aqui também, que veio, minha avó, mãe do meu pai. E aqui a minha mãe. Ei, gente. Olha como elas estão lindas. Estamos aí, né, gente, expectativa do que vai ser. O que a senhora acha que é? Eu acho que vocês sabem, que vocês acham que é, que vocês já falaram. É Larissa. E a senhora, amor? Também mesmo. Também acha? É. Vamos ver, né, gente, se vão acertar. Aqui a maioria tá achando que é menina, viu, gente? Vamos ver, aguarde. Ela não quer contar pra gente. Oi, gente, senão perde a graça. Eu tô assim, conta só pra mim, ou então conta só pra sua vovó. Não, não quer contar pra ninguém. Perde a graça. A graça é ficar em segredo. Talvez todo mundo junto. Também tô curiosa pra saber o que é. É, a senhora tá. Aguarde. Oi, Cissa. Tá gostando? Você brincou na cama elástica? Brincou? Que é isso que tá comendo? Chiclete? Bala? A Cecília só fica assim, ó, com a cabeça, respondendo que sim ou que não. Olha o Nico! Fala oi, Nico! É uma vasilha, deve ser da mamãe, né? Deve ser da mamãe. Olha quem tá aqui, gente! A Nayara e a Cálitas, minhas primas. O Alan também tá aqui, né, Alan? Vocês estão ansiosos? Tá, Nayara? Você acha que é o quê, Nayara? Eu acho que é a Larissa. Você acha que é a Larissa? Eu acho, sei. Eu acho que é a Larissa. Gente, também. A Larissa tá ganhando. Tá ganhando. Aí eu lopito do. Você pega o lopito. Menina! É menina! Gente, a torcida tá grande, hein? Tá grande. Larissa, gente, Larissa, eu sei também. Inclusive, aproveitando aqui, gente, vamos lá se inscrever no canal da Nayara, né, Nayara? Vai lá, gente. Se inscreve lá no canal. Isso. Deixa eu mostrar pra você. Também. Tem muito conteúdo legal lá. Tem. Vou deixar o link aí na descrição pra vocês. Obrigada. Quem é da Larissa? Quem é? Gente, Luca, gente. Olha Larissa. Gente, Larissa. Larissa, foi. Luca. Aê. É agora! Menino! Menino! Menino!
aqui. Não, não, não. Agora vamos todos lá pra perto da piscina, que agora ele vai revelar. Começar do 10, hein? Vamos lá, 10! Aí, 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 não começa no 40 e no 10. É no 1 ou no 0? É no 0 ou no 1? 0! Ah, tá. 1 e ponto! Ah, tá do 10 a 1. Mas ele é demais, hein? 10! 10, 1! Vai! 10! 9! 8! Nossa, o efeito ficou lindo! Só não gostei de uma coisa. Esse confete aqui, gente, a moça me garantiu que era rosa. Ela falou que era olhar aqui embaixo, ó. Se tivesse fé, é feminino. Se tivesse masque, mar, alguma coisa assim, era masculino. E ela falou que esse aqui era feminino. Mas saiu azul, gente. Imagina se a revelação fosse só isso aqui. Eu acho que na hora quase ninguém prestou atenção. Mas tá bom, né, gente? O importante é que os balões deu certo, as fumaças saiu tudo direitinho. Ai, fiquei muito feliz, que alívio. E a Laís gostou bastante, nossa. E, gente, nem sei se deu pra vocês verem aí, mas eu coloquei o nome Larissa, bem-vinda Larissa, no balão, né? Um lacinho, um coraçãozinho. Só que ainda na hora da empolgação ele soltou o balão que eu deixei preso na caixa, ele cortou e soltou o balão, né, na empolgação. Aí não deu pra tirar foto direitinho, mas ficou lindo o balão, sabe? Metalizado. Ai, ficou muito legal. Olha só, aqui tá escrito FEC, tá vendo? 8230 FEC. E ela falou que isso aqui é porque é feminino. Se tivesse masque, era masculino, mas tava fe, tá vendo? Então, gente, tá errado. Veio errado. O fabricante colocou errado. Ou a moça me explicou errado, mas eu acho que ela me explicou certo. Acho que o fabricante que fez errado, né? Essa marca aqui. Fiquei com medo, viu? De comprar de novo e dar errado. O bom é que quase ninguém percebeu e tal.
Mas tá bom, né, gente? Nossa, que pena, né? Queria que tivesse saído rosinha. Mas, né, graças a Deus deu tudo certo. É, os balões voaram, a fumaça ficou linda, vocês viram? Mas isso aqui, gente, não gostei dessa marca aqui, não. Não é certinha, não, viu? Né? E só aqui que vem falando, não tem mais nenhum lugar que vem falando, sabe? Então, não deu certo. E o Bernardo tá aqui, ó, na cama elástica, brincando agora. Ó, enchi uns balãozinhos pros meninos, pra eles brincar, né? Já que tem bastante gás lá ainda. Aí os meninos tá tudo brincando, divertindo. E a Laís e o Aino tá aqui, tira foto ali, ó. Aí eu enchi alguns outros balões, tá escrito que é uma menina pra tirar foto, já que o outro não deu pra tirar a foto. Aí eu enchi uns. Ela tá tirando foto ali. Ah, o Nico todo feliz com o balão. Ai, que legal. Aí a moça tá tirando as fotos deles aqui. E aí, dona Cláudia, gostou do resultado? Gente, o que eu falei, ó? Acertou, hein? O tempo todo eu falando que é lá. Gente, todo mundo tá falando que é menina? E eu segui, gente, a opinião de vocês, que eu vi nos comentários que é Larissa. E via poucos falando que era Luca. Eu falei, quer saber? Eu também acho que é Larissa, viu? Aí, ó, deu certo a Larissa, gente. Tá vendo? Gente, isso é bom demais, né, mãe? Mais uma menininha pra família. Nossa, gente, eu fiquei surpresa pela surpresa que a Letícia fez. Você gostou? Nossa, gostou? Que lindo que ficou. Ficou lindo, né? Lindo. Com os balões voando. É, e é bom que deu aquele suspense, né? Nossa, ficou bom. Ficou legal, achei, né? Achei bom demais. Nossa, ficou bonito. Muito só bonito. Esse negócio aqui que falhou. Saiu azul. Ah. Olha, tá escrito feminino, mãe. Olha, feminino, máximo masculino. O fabricante errou. Ah, mas não resolveu. Não atrapalhou nada. Graças a Deus. Graças a Deus. Gente, deixa eu só mostrar pra vocês a fumaça colorida que eu comprei pra colocar no chão. Vocês viram que ela é bem forte, né? Essa aqui, muito boa, viu? Amei. Ficou bem rosão mesmo. E sai muita fumaça pra quem vai fazer esse chá revelação, ó. Eu não sei a marca, só tá falando aqui, ó. Super fumaça colorida, menino ou menina. Revelação. Aí eu tampei pra não ficar assim. Ainda mais que tava mais rosa desse lado do que desse. Aí eu achei melhor tampar pra ninguém deduzir nada, né? Ó, ela é assim, ó. Super Fogos, eu acho que é a marca dela. E essa aqui que eu usei. A Laís amou a fumaça, ficou bem forte. Agora que a Laís tá mais tranquila, que eu não podia dar o presente antes, né? Eu comprei um presentinho pra minha sobrinha Larissa. E eu não podia dar antes. Até, gente, grampiei até com medo de eu entrar e alguém ver. Coloquei até a sacola preta e branca pra ninguém ver, né? Gente, eu tô assim, até agora a ficha não caiu. É? A Laís tá meio aérea. Tô meio assim, voada, porque eu queria muito uma menina. Mas não queria criar aquilo no meu... Com medo, né? Psicológico, de... é. Ah, verdade. Que linda, gente, a caixinha. Ai, que tempo. Vamos ver, espero que goste. Ai, que fofo. Uma jardineirinha. É, ai, gente. Ai, que gracinha. Gente, que coisa mais linda. Ai, que gracinha. Ai, que fofura. Pra quando ela tiver maiorzinha, e tem um outro aí pra... Nossa, agora. Gente, que lindinho. Olha aqui. Macacãozinho. Ai, que fofinho. Nossa, amei. Gracinha. Gostou? Nossa, ai, que bom. Que lindo. Ai, imagina a sobrinha aqui, gente. Que gracinha. Ai, que lindo. Tá lindo. Ai, que linda, gente, a jardineira. Aí eu coloquei até já a blusinha por dentro pra ver como é que ia ficar. Ai, borezinho. Que fofo. Nossa, obrigada. É nada, amei. Menina. Muito pra usar já, né? É, nossa. Agora que a gente já sabe o sexo. Agora é hora de arrumar as coisas. Aí já fica tudo ansioso pra nascer logo. Nossa, imagina, gente, amei. Ansiedade. Ai, Deus abençoe, tá lindo. Amém. Pelo trabalho, pelo carinho. Amém. Igual eu falei, né, gente? Fiz como se fosse para mim. Fiquei muito feliz com o resultado. Nossa, graças a Deus, é tudo certo. Tem muita gente que falou assim, nossa, pela ansiedade da Letícia, é uma menina. Acertaram. Gente, como é que vocês sabem disso? Meu Deus, tava tão assim, tava tão na cara. Pelo amor de Deus. Nossa, do amor. Obrigada. De nada. Keep on doing what you do, doing what you do. Just keep on doing what you do, doing what you do. Doing what you do, doing what you do. Doing what you like, do what you like.